Vou começar a Spirit Box agora. Olha o K2. Botei aqui no banco do meu lado. E tá no modo avião, tá? Ó, celular no modo avião. Não tem como dar interferência. Não é interferência do celular, tá? Então já tá dando manifestação aqui do lado do banco. Ô, Ana, K2 tá. Teve uma voz meia grossa e falou: sai aqui. Tá sentado, né? Então você está sentado aqui do meu lado, né? O sul, o norte e o oeste, a igreja ela foi feita em três etapas. Da mesa para cima ela tem 323 anos, a parte maior se chama nave, tem 282 anos e as laterais tem 250 anos. Ela é toda banhadora de senhor, o senhor gravou tudo mesmo, hein? Eu tenho três cursos de guia turístico. Também tem uma filha burra, casou com o Júlio. Pelo amor de Deus! Agora eu botei fé. Ela mandou embora, mandou, eu queria dar uma sarrafada. Tá, tem volta Maria da Penha. Quase que eu joguei ela, só não joguei por causa da minha neta. Se chama Anitta. Eu andei 10 quilômetros, eu e os cachorros virados para Bacena para arrumar uma fralda e uma pomada. A pomada um roubo, R$ 36, uma hipoglosa. Vou tentar começar e não tem um. E a fralda custa R$ 24. Então, rapaziada, o que aconteceu? O senhor ali apareceu, tal, parece que ele é guia turístico, fala mais rápido que o Ayrton Senna, mas acontece que parece que a Ana vai lá comprar uma fralda para a neta dele, que ele falou que tá precisando de uma fralda e queria uma ajudinha. Então a Ana foi lá na farmácia agora comprar a fralda e a gente vai dar uma esperadinha ali, vamos entrar ali no museu. Museu não, onde é que foi a casa da Anitta Garibaldi. Olha o casarão ali que bonito, rapaziada. Que laguna, é tudo assim, cara. Tudo prédio antigo, tá ligado? A igreja ali também é bonita pra caramba. Olha a pracinha ali. Que é top. É uma das cidades mais bonitas que tem a laguna. Pelo menos na minha opinião, tá ligado? Pra quem gosta de coisa antiga, coisa arada, tá no lugar certo. Casa ali, ó, da Anitta, que a gente vai entrar ali agora, é o canal Caça Fantasmas Brasil. Já fizeram uma investigação ali à noite, há uns 8 anos atrás. Então, eu quero ver se eu falo com alguém da prefeitura ou coisa do tipo para nós fazer uma investigação ali também à noite e tal. Mas é uma casa assim de uma história muito forte, porque a Anitta Garibaldi, para quem não sabe, foi uma guerrilheira e tal, coisa arada. Então, galera, o que acontece? A gente ia mostrar a casa da Anitta Garibaldi, mas o que, que houve? A gente só tá com o cartão e eles não aceitam o cartão. É uma taxinha de R$ 6, só que a gente não trouxe dinheiro, a gente só anda de cartão. Então, agora a gente vai mostrar a igreja ali pra vocês. Por que você tá de perigo levar o capacete? Quem? Ele quem? Papai? Não. Se liga, rapaziada, que igreja bonita. Bonita, né? Será que pode vir aqui dentro onde é que a gente tá indo? Pode, né? Hã? Tá muda porque o feio lá não para mais de falar, meu Deus do céu. Pra mim, eu acho que não sei. Ele tá inventando tudo. Tu acha que ele tá inventando tudo? Ele tá inventando tudo. Olha que pecado. O cara é esperto, né? Esse aqui é o memorial, sei lá. Ainda dá eco, né? Dá eco e não dá pra se entender nada.
Olha aqui. Aqui é um lugar massa, mas dá um arzão de meio que sinistro, né? Tu tá espanhada, né? Tá toda travada ali. Ali. Bem detalhado. Será que pode ir ali? Eu não acho que não pode. Onde é que a gente tá aqui? Não, o altar não pode não. É. Falta não vir pra cá e ser preso, né? Uhum. Ó. Essa igreja foi reformada várias vezes. Foi? Uhum. Última vez que eu tive aqui há última vez não, porque eu vim contigo, mas um tempo atrás, uns 4, 5 anos atrás eu vim aqui, tava fechado porque estavam reformando. Ai, gente. Que susto, cara. Olha lá, aquele de roxo lá. Eu acho que era pra ser Jesus, né? Quase, eu olhei aquele cabelo voando assim, meu Jesus, agora. Deus, homem, quase que deu um perigo. Ela é de roxo, né? Aham. Vamos lá. Galera, já que não deu pra entrar na casa do da Anitta Garibaldi, a gente vai no cemitério que tem ali atrás. É... Oh, mas que absurdo, gente. A época que a gente tá, um cara não tem uma máquina. Não tem um cartão, né? Pelo menos a gente economizou. Não, rapaziada, quilos. Prometo que a gente vai voltar ali, tá? É porque a gente veio despreparado sem dinheiro. Aí o cartão. Débito, é dinheiro. Débito. Não, mas é sem o cartão, sem o dinheiro, o papel, tô falando. Ó. Vai falar e quebra os cornos na igreja. Mas a igreja é bem bonita, né, rapaziada? Olha só os detalhes. Bem antiga. Agora vamos lá pro cemitério. Caiu, não caiu? Caiu, caramba. Vai, vai. Boca aberta. Aí, ó. Olha só. Muito bonita mesmo, cara. Parece que eu tô na Grécia. Aquele cara saiu e até ficou uma paz, né? Gente, ele fala demais. Parece um árabe falando. 1345. Aquela rua lá de 350. Jesus. Chega até a tontear a gente. Vamos lá? Então vamos. Galera, não esquece de deixar a chinela no like aí, que dá trabalho pra trazer esse conteúdo aqui pra vocês. É bom, né? A gente se diverte muito, mas eu tô falando de trabalho assim, edição, coisa arada. E não custa nada o likezinho. Então bora, toca a chinela no like antes que eu perca. Quase deu uma cabeçada aqui, abaixei pra pegar o capacete. Se tu quebra isso aí. Ah, eu preciso. Beleza, né? Ó, a igreja por fora, como é que é? Bonita demais. Olha, eu tô com uma coisa, mas não compra. Rapaziada, ó, a entrada do cemitério aqui, ó. Cemitério da Irmandade Santíssima. Sempre pedindo licença. E bora. Ô, mas esse cemitério também ele tem um arzinho assim de, né? Parece de novela. Parece aquelas novelas mexicanas. Com licença. Que é, Fê? Oh, mas esse cemitério aqui é diferente, hein? É... Cemitério é assim, ó. De gaveta. Nossa, nunca tinha visto. Cruz. Nunca tinha visto, Ana? Já tinha visto. Mas é um cemitério bem bonito, tá? É mais organizado, né? K2 é... É, virou outro rolê do nada, né, Ana Paula? Já estamos no cemitério novamente de novo. Isso, então. Olha o... as árvores. Uhum. Rapaziada, de gaveta. Então eu nunca tinha visto, assim, a Ana já tinha. É, mas dá um ar de paz esse cemitério. Queria pedir licença para todos, né, que estão aqui. A gente não tá aqui para afrontar nada nem ninguém. Pedir licença pro guardião também. Se tiver algum espírito aqui que queira se comunicar, pode chegar aqui perto dessa caixinha que eu tenho na mão. A gente não está aqui para afrontar, estamos pedindo licença novamente. É, aqui eu nunca tinha visto não. Show de bola esse local. Mesmo sendo cemitério, a Ana fica muda. Esquece, é pior que o Jota lá do Chamos.
É só pra ficar andando atrás dos outros. Sabe o que eu tô tentando entender? O quê? Se eles é voltado assim ou se tem que, sei lá, só juntar. Ai, não vou nem falar. Aqui, ó. Aqui é só em pé, né? Em pé. Aqui é? Esse aqui. Ó, oh, isso aqui também é. Eu achei que não era. Ai, não acredito. Eu não tinha visto. Eu achei que aqui era tipo uma homenagem. E eles estavam aqui, mas não. Não, aqui é outros. Aqui eles botam em pé. Ah, aqui é em pé. E aqui é gaveta normal, lá no cemitério, pô. Pô, será que isso aqui não é pra quem é cremado só? Não, acho que não. Ah, não, porque é cremado. Mais uma vez pedindo licença, não estamos aqui pra afrontar vocês. Mas se querer a comunicação, pode chegar perto desse aparelho aqui, tá? Pois é. Porque é tudo por número. Pode chegar aqui perto desse aparelho que eu tenho na mão. Se está precisando de ajuda ou algo do tipo. Olha, aqui eu acho que é em pé também, ó. Porque não tem espaço pra lá, ó, pra sair assim na gaveta. Não sei como é que é. Olha só, não tem espaço, ó. Ou tem, só se tiver pra lá, né? Ali parece que não tem. Mas eu nunca... foi o cemitério mais bonito que eu já vi até hoje, cara. Porque é uma coisa que ficou, não ficou tão pesado, né? Não ficou tão pesado. Tocou o sino, quase que eu dei um ataque cardíaco aqui. Deus, o livro. Meu Deus. É cardíaco. Ai, é a mesma cardíaco. Coisa. Ai, Jesus amado. Ataque cardíaco. Deixa eu ficar quieto. Deixa eu me recompor aqui. Tá? Fica quieto. Até que tu não sabe falar, tu tá falando de mim ainda. Fala então, como é que é? Acelera. Mostra pro povo que tu totalmente sabe falar. Fora do contexto. Acelera, fala. Ela fala acerela. Toca a preda, ó a preda. Ai, voltamos ao normal. Dá pra não fazer um spirit box aqui. Ih, tu começa a sentir tu com dor agora. Não, dor na virilha. Eu vou fazer um spirit box aqui. Não vai ter jeito. Não. Vou fazer. O pessoal gosta. Eu acho aqui é desnecessário, tá? Por quê? Por que que é? Não, porque, tipo, né? Se chega alguém, não pode não gostar. Não, acho que não. Não, não, mas eu acho que não tem nada a ver. Agora se chegar alguém, a gente para e não, não vai. A gente também não tá desrespeitando nada ou coisa do tipo. Galera, eu vou fazer o spirit box, mas vou fazer um pouco rápido, porque aqui como é, né, cemitério, pode chegar gente não gostar, né, sei lá. E a gente vai fazer ali, pelo menos eu. E é isso aí. O que eu ia falar? Nada não. Nada não? Tá o que? Abafada? Quero água. Ah, tá aqui, ó. O que? 01. É lá, ó. Primeiro? É ele lá, não é? É, eu acho que. Não, C86. Né? Acho que começou lá de cima, eu acho. Não, tá aqui, ó. C07, C0. Tá, deixa a Ana procurando e vamos lá fazer o spirit box. É, então é 01, beleza. Fechou? Tá contente agora? Show, 01. Bota palma pra ela aí, rapaziada. Galera, vou começar a spirit box agora. Olha o K2. Botei aqui no banco do meu lado. E tá no modo avião, tá? Ó, celular no modo avião. Não tem como dar interferência. Não é interferência do celular, tá? Então já tá dando manifestação aqui do lado do banco. Ô, Ana, K2 tá... K2 ligando ali. O celular tá no modo avião, o celular não é. Pode chegar no vermelho aqui pra mim? Acho que tá sentado aqui do lado. Nossa, tá dando muito forte. Ô, Ana, dando muito forte. Boa tarde.
É você que tá aqui no meu lado, aqui, tá sentado? Isso? É... A gente não está aqui pra afrontar vocês, tá bom? Aham. É, você tá sentado aqui do meu lado, você tá precisando de ajuda? Se tiver precisando de ajuda, fale sim. Sim. É, você quer que a gente faça uma oração pra vocês? K2 disparando muito, galera, olha só. Qual é o seu nome? Ixi, teve uma voz meia grossa e falou sai aqui. O guardião está aqui também? Sim. É, a gente não está aqui para afrontar vocês, tá certo? Tando muito pico o K2. Eu fico admirado porque o meu K2 não é fácil acender, galera. Qual é o seu nome? Sentado. Tá sentado, né? Então você está sentado aqui do meu lado, né? É, o K2 está acusando mesmo. Lembrando que a gente não está aqui para afrontar vocês nem fazer mal, tá bom? A gente respeita muito. É, vocês querem que a gente faça uma oração para vocês? Sim? Qual é o seu nome? Qual? É, espíritos de luz estão aqui presente? Sim ou não? Aham. Vou perguntar de novo que eu não entendi. Estão aqui presentes espíritos de luz? Tá ali. K2 parou de acender. Chegue perto aqui do K2 novamente. Pode chegar como você estava, senta aqui do lado. Tira. É para tirar o K2 aqui do banco? É para tirar o K2 daqui? Sim. É, chega aqui do meu lado novamente. Ó, chegou. É isso. Consegue botar o K2 até no vermelho, a luzinha ali? Vermelho ali. Chegue mais próximo, só chegar próximo dele ele vai acender. Chega aqui, olha, tá aqui na minha mão aqui, ó. Pode chegar aqui próximo aqui. Sente aqui do meu lado novo. A gente pode fazer uma oração pra vocês, sim ou não? Pode? Tá bom, então a gente vai fazer uma oração. É... Espero que os espíritos de luz que estão aqui presentes consigam libertar vocês, tá bom? E que vocês descansem em paz, tá bom? Amém? Amém. Amém. Ah, cheguei a me arrepiar, velho. É, então tá bom, que vocês fiquem bem, que vão com os espíritos de luz que estão aqui presentes, tá bom? E a gente vai fechar o portal. Estamos fechando agora. Tchau. Tchau. Tô falando como se fosse pessoa mesmo. Né? Ah, mas é a mesma coisa, eu acho, né? Ou não? A gente vai fechar o portão. O portal. Tô nervoso, cara. Eu tô nervoso, velho. Sabe por quê? Aquele amém saiu muito certinho. Me viu? Ali, me viu ali. Galera, eu tô nervoso, tá? E tem gente que não acredita no Spirit Box, mas... De um tempo pra cá eu comecei a levar muito a sério e vem dando certo, sabe? Aí tem gente que fala que não, ah, isso aí é
É ondas de rádio, não sei o que, coisa arada. Só que... Hã? Galera, eu desliguei o Spirit Box porque chegou gente aqui e, né, às vezes as pessoas não entendem, pode achar ruim e tal. Mas cara, aqui tá explicando que experiência incrível que tá acontecendo com nós, cada vídeo que passa. Tô recebendo muita mensagem no Instagram de médiums falando que tem guardiões com a gente, espíritos de luz, mentores. Então a gente tá assim, passando por uma... Olha ali, galera, o Cadu dando sinal. Mentores. Mentores, Ah, cara, tô tudo arrepiado. Os mentores estão aqui, presente? Se tiver, chega ali até o amarelo. Lembrando que... Eu acho que não era... Acho que são os espíritos que estão... É. Ó, os dois celulares estão lá, então não tem como ser o celular, sabe, rapaziada? E mesmo assim eu deixo o celular modo avião. Mas... É incrível, galera. Incrível, incrível mesmo, tá? Consegue chegar até o amarelo ali? Chegou no amarelo. Só eu falei. Se vocês estão precisando de ajuda, chega até o vermelho, se conseguir. Até o vermelho aqui, ó. Acho que tá sem força. Tem muita gente que fala, rapaziada, que à noite é que acontece tudo, ou coisa do tipo. Não é bem assim, de dia também tem fenômenos sobrenaturais, então não é porque é de dia que não vai acontecer, sabe? E eu tô fascinado pelo mundo sobrenatural. Sério mesmo? Tá, eu tô cada vez mais querendo saber mais, tá ligado? Tu fica emocionado, né? Fico, eu não sei mais nem o que eu falo. Quando... Nossa, cara, é muito, muito, muito show o que tá acontecendo, cara. Ó, olha só. Se você quer que a gente faça uma oração pra vocês, chegue até o amarelo ali. Até o amarelo. Tá no verde ali. Lembrando que a gente não tem a noção ainda do que pode ser, se é coisa ruim ou coisa boa. Eu não tô... Mas assim, eu acho que a gente consegue sentir. Sim, por isso que eu tô falando. Eu ia falar isso agora. Eu não tô sentindo energia pesada aqui, perto de mim. Sabe? Mas é muito top ver o K2 dessa maneira. Porque tem gente que até brinca nos meus vídeos. Tem gente que até brinca nos meus vídeos que o meu K2 não funciona. Então já é dois vídeos seguidos que o K2 tá dando sinal, galera. Então ele tá sentado aqui do meu lado. Muito show. Ó, e tira do banco, ele não aciona. Então quer dizer, tá aqui sentado, sabe? Ó. E no K2 eu escutei sentado. Sentado? No Spirit Box. É. Tu escuta? Sentado. Na hora da edição tu vai ver ele sentado. Galera, tô me arrepiando tudo novamente, ó. Que vídeo show que vai ficar esse, cara. Tipo assim, olha, como eu tô falando agora, tu pega e bota na parte, volta lá sentado. Que falou no Spirit Box sentado. Aí é muita coisa, né? Galera, a gente vai fazer uma oração aqui. E... Porque eu falei, né, pra eles que ia fazer uma oração aqui e tal. E vamos fazer uma oração. E o que mais, Ana? Que eu tô em choque ainda. Vamos beber água. Deus o livre. Galera, a gente já tá indo pra outro ponto aqui gravar. Não sei onde é que a gente vai gravar. Mas, muito show, né? E até a próxima aí, até o próximo vídeo. Não esquece dessa sandália no like. Não é mesmo, Aninha? Tamanca. Tamanca? É a tamanca da Aninha. Não tem emoji de chinelo. Tem uma raiva, emoji de chinelo ali no YouTube, no Instagram. Aí eu boto a tamanca. Bota, tem que sair de costas pro cemitério. Sério? É. Tá de maluco, é? É verdade. E é isso aí, rapaziada. Mais um vídeo emocionante aí que eu tô até tremendo até agora. Porque isso que tá acontecendo é tudo novo pra gente. E até a próxima. Falou.